Primeiro fogo na parte de trás. Também não é apropriado fazer fogo aqui, nessa parte de trás. O certo é fazer fogo na parte da frente primeiro, para ele puxar, né, forçar a puxada, para depois usar a parte de trás. Mas eu estou provocando ele. Aí eu vou fazer um foguinho na parte de trás, justamente para ver qual é o procedimento desse fogão. Tá bom, gurizada? Ele pode estar totalmente errado devido à chaminé. Tá, mas aí com isso eu já vou saber se ele vai funcionar. Se não vai, eu mexo na chaminé e o trem aí então vai, com certeza ficar top chic trick de doer. Vamos lá então, vamos ver se esse guri abagualado aí vai dar o ar da graça e vai pelo menos puxar 50% da fumaça. Se ele puxar para mim, já tá bom. Gurizada, eu acho que o guri vai ficar bueno. Já deu o ar da graça, tá puxando. Lembrando que essa chaminé é provisória, ela é provisória, ela tem 100 milímetros e ela tem que ser um cano de 200 milímetros.